Opa, vamos lá? Eu falei que eu ia despejar esse material aqui para a gente falar um pouco dele, fazer alguma experiência. Isso aqui é mercúrio. Como eu falei no vídeo anterior, que tinha 240 gramas. No final eu corrigi 540 gramas. Tá? Vamos, em primeiro lugar, pesar. Tá? Para quem não tem uma balança, sabe-se que aqui tem um diâmetro de 20 interno por 120 de altura. Então, para calcular o peso é volume sobre densidade. A densidade dele é 13,96. Então é fácil, vamos calcular o volume e depois nós vamos conferir numa balancinha que eu tenho aqui para ver se bate os 240 gramas. Depois nós vamos despejar aqui dentro e fazer uma experiência meio rápida. Bom, todo mundo sabe que isso daqui hoje é extremamente proibido o uso dele, porque ele afeta aí o meio ambiente, prejudicial ao meio ambiente, é um produto cancerino, é difícil de você conseguir comprar. Esse aqui eu comprei também tem uns 21 anos atrás, não era proibido. Mas também hoje, nada que seja proibido que você não encontra, né? Porque eu já vi no Mercado Livre pessoal vendendo 50 gramas disso aqui por 200, R$ 220, até mais, tá? Como eu já vi também 30 gramas aí, R$ 100, 60, 80, varia muito dependendo do comerciante. Bom, vamos pesar primeiro para ver aqui. Eu não vou ficar tirando o celular para ver. Vou marcar aqui. Se o diâmetro dele é 20, diâmetro é 20 milímetros por 120 comprimento. Então nós vamos fazer 20 multiplicado pelo pi. Todo mundo sabe aí, para quem conhece aí trigonometria, que o pi é 3, 14, 15, 16 e alguns quebradinhos. Vamos colocar 3, 14, 15, tá? 3, 14, 15. E dividir pela densidade, que é 13 ponto 96. Vou pegar a calculadora aqui e nós vamos conferir. Tá. 20, deixa eu ver se dá para ver aí. 20 multiplicado por 3,14, arredondar para 15, multiplicado por 120, dividido pela densidade, que é 13,96, igual 240 gramas, tá? Conforme eu já tinha pesado, e justamente pelo cálculo bateu aqui 240 gramas. Se der alguma diferencinha na balança, vai ser mínima, né? Então vamos pesar ele aqui agora. Tem uma balancinha, ligar uma balancinha aqui, não tão confiável, mas é muito boa. Estou fazendo propaganda da balança, não, mas é uma balancinha que quebra o galho em casa. Espera aí, aqui está relu. Ah, iniciou já. Então, vamos ver se dá para conferir aqui. 560 oscilou. Tá aí, ó. Deixa eu ver se dá pra gente conferir certinho aqui, ó. Tá aqui Olha lá. Deu quanto aqui? 560 gramas, ó. Na verdade, deu 560 gramas. Varia um pouquinho, tá? Meu cálculo deu 540 gramas. Tem uma coisa também. Eu esqueci de dizer. E essa diferença também, aqui nessa ampola, ela não está totalmente cheia, mas ela já pega quase um pedacinho do raio, ó. Né? Então, a medida minha foi
onde começa o diâmetro de 20 milímetros até a parte superior. Mas bateu aí com o cálculo, que é fácil a gente calcular peso, né? Vou agora despejar ela aqui dentro. Vou tirar ela daqui. Deixa eu tirar ela dentro do saquinho. Vamos despejar dentro do. Deixa eu tirar essa fita, porque a fita depois que cola é. Eu vou despejar ela aqui dentro, ó. Eu acho que tem que tomar um cuidado tremendo aqui com isso. Olha. Tá? Ainda dá para encher mais um pouquinho, hein? Eu tenho aqui no vidrinho, ó. Tem mais uma bolinha aqui no vidrinho. Dá para encher um pouquinho mais. Deixa eu despejar aqui porque. Olha, legal seria pegar aqui o celular. Olha lá. Esse escureceu aí a televisão. Olha, se cair um pedaço no chão, vira um monte de bolinha. Ó. Espera lá, dá pra ver, né? Aqui, ó. Olha lá. Olha quando cai no vidro, ó. Olha quanta bolinha que transforma. Vamos despejar tudo. Olha que coisa linda. Tá? Ela tem uma sujeirinha ainda aqui, ó. Eu preciso lavar. Lavar ele bem lavado. Eu tô pondo o dedo aqui, pessoal. Ó. Olha só. Eu tô pondo o dedo aqui porque ele não cola no dedo. Ficou só a sujeira aqui, ó. Não precisa nem falar do que é feito o espelho, né? Olha lá. Faz espelho com esse mercúrio, como também é colocado em vários aparelhos aí hospitalar, também como prumo. E falar nisso, esse prumo aqui, ó, ele contém 150 gramas de mercúrio. Só que esse está com mais, ele está cheio até aqui mais ou menos, tem um parafuso lá dentro. É um prumo industrial, você coloca aí 3, 4, 5 metros de altura. E você consegue parar ele rápido, por causa do balanço do mercúrio, ó. O mercúrio não deixa ele ficar balançando muito para lá e para cá. Aqui ele ainda está balançando bastante porque ele está cheio demais, ele tem uma quantidade exata. A quantidade exata seria 150 gramas, ele tem mais de 150 gramas de mercúrio aqui dentro. Isso aí foi bom mostrar também. Outra, a densidade dele, lógico, bastante alto. Vou jogar esse objeto aqui dentro, ó. Dá pra ver aí? Deixa eu pegar o celular aqui. Acho que colocar desse lado aqui é melhor, ó. Olha que coisa linda, ó. Tá? Ó, esse é uma chavinha de Celeron. Ela não afunda, tá vendo? Deixa eu ver. Aí, olha lá. Ela não afunda. Vou tirar ela. Colocar aqui uma moeda dentro. Vamos ver se eu afundo aqui uma moeda. Uma moedinha de 10 centavos de 1987. Olha lá. A moedinha permanece em cima. Aqui tem uma outra moeda de 10 cruzeiros de 1982. Vou colocar aqui, ó. Tá vendo, ó? A moeda também não afunda, ó. Ó. Não afunda e também não suja, né? Aqui ela grudou embaixo, ó. Ela grudou embaixo que eu apertei, ó. Aí ela grudou embaixo. Por que ela grudou embaixo? Ó o que ela faz. Deixa eu ver se dá pra vocês pra ver aqui, ó.
Fica livre, ela subiu, ó. Se eu fizer assim, ela gruda no vidro, ó. Olha lá. Você vê já que ela sobe aqui quando entra ar. Embaixo dela não tem nada, só ar. Opa, a televisão tá desaparecendo a imagem. Bom, bonito. Ih, pegou o reflexo da televisão aqui, ó. Deixa eu botar o celular no lugar. Olha, gente, ó. Olha. Deixa eu ver, mexer com ele aí, ó. Muito bonito, viu? Vamos fazer uma experiência com ele aqui agora. Eu vou colocar. Vou fazer um tempero aqui para ver se fica bom. Vou deixar ele um pouquinho salgado. O sal, lógico, dissolve bastante no líquido, né? Tudo que é líquido é o negócio, vai evaporar. Como isso aqui também, é ambiente, com o tempo ele evapora. Coloquei o sal aqui do lado e vejo quando ele toca no sal, ó. Dá para ver aí? Ó. Essa posição que eu peguei aqui para mim filmar sozinho ficou um pouco ruim. E o vídeo vai ficar comprido. Mas é um negócio legal, ó. Deixa eu embocar aqui. Cadê? Sim, aí. Olha lá. Vou mexer com esse palito. Jogar o sal tudo em cima dele. Olha como ele separa. Olha como ele separa aqui no sal. Como uma bolinha perdida aqui, ó. Deixa eu tombar ele aqui. Olha aqui, ó. Parece farelo de isopor, ó. Lógico, ele não é um líquido, mas é um metal, né? Metal líquido. Então ele não vai dissolver com o sal. O que que a gente vai ter que fazer para tirar esse sal daqui agora? Aí já é bom para a gente aprender também. Ó. Vamos tirar o sal agora daqui. Para a televisão. Para tirar o sal daqui, água. Olha lá. Essa quantidade aqui é suficiente para dissolver todo o sal. Tem muito sal aqui. Aí, vou pôr mais água lá. Olha que bacana, olha lá dentro, ó. Olha. Olha só. Ficou tudo, né? Agora ficou mais bonito, hein? Porque limpou ele, ó. Olha só. Como ficou lindo. Olha aqui. Vou colocar lá dentro, ó. Quando a gente faz isso, ó, você vê que limpa lá dentro, ó. Pega só o vidro, ó. Vou separar ele tudinho aqui. Olha só que coisa linda. Forma vários desenhos. Então, deixa eu ver a moedinha. Só ver se ela. Olha, ela afundou. Olha que bacana. Tá vendo, ó? A moeda fica por cima dela, olha lá, e por baixo, ó. Olha que legal. Tá vendo? Eu vou até pôr outra moedinha, ficou muito bacana. Essa bolinha aqui, essa bolinha também afunda, olha lá. Ó. Nada pega sobre ele, ó. Por isso que eu coloquei o dedo, porque ele não vai ficar também no meu dedo, ó. Bonito, né? Bom, mais uma coisa aqui que a gente aprende é isso aí. Coloquei o sal, tirei o sal, vou lavar, lavei o mercúrio e vou sacar a água daqui todinha. Ó, é muito fácil para tirar água daqui, pessoal. Por quê? Ele, por ser denso demais, lógico que ele vai ficar no fundo. E eu posso despejar essa água todinha fora, sem deixar ele transbordar daqui, e o restante voltar no recipiente. Conforme ele vai caindo,
a água vai ficando por cima e vai transbordando. Depois eu tenho uma outra técnica para limpar ele inteirinho. Nós vamos ver já. Deixa eu dar uma paradinha aqui para tirar essa água daqui. Para tirar a água, como eu falei, é só despejar isso aqui, ó. Eu não vou despejar aqui, senão eu vou molhar a mesa, lógico. Vou despejar ali no tanque. Vou tirar toda essa água aqui, sem deixar o fundo sair fora. Já saquei quase toda a água daqui. E agora vou despejar aqui dentro. Coloquei um papel higiênico aqui dentro para segurar o tubinho mais ou menos no centro. Ah, falar nisso, eu vou tirar um pouquinho dela aqui, ó. Porque se a gente pode tirar ela aqui também, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Olha lá. Uma seringa, eu tirei um pouco, ó. Vou colocar nesse vidrinho. Tirar essa agulha aqui, que acho que dá para mim tirar mais ainda. Aqui não fica. Então, com a seringa, ó, com a seringa a gente consegue. Essa seringa não tá boa. Foi uma seringa nova, aquela mais grossa, um pouco mais comprida. A gente coloca ele numa profundidade aqui assim, ó. E consegue tirar. Você vê que sai só o mercúrio e não sai a água. Vamos colocar ele aqui, ó, no vidrinho. Deixa eu colocar de longe que dá para ver aqui. Olha lá. Esse que eu coloquei no vidro vai ser para ajudar não derramar muito aqui, ó. Então vamos tampar o vidrinho. Aqui, olha só, olha como que é bonito, ó. Olha só, lindo, né? Agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar um funil para manusear isso aqui. O certo seria um funil de plástico, porque ele não é muito bom contato com alumínio, mas não é uma coisa rápida que vai corroer o alumínio. Eu vou colocar ele aqui, puxo com a mão só, eu vou colocar ele aqui dentro. Olha lá, desceu a água, vendo? A água saiu totalmente, agora vai descer o mercúrio. Ó. Nossa, segurando com a mão só, esse tacho aqui é pesado. Ó, tá vendo? Ele tá descendo todinho e a água tá saindo. A água vai transbordando. Aí. Opa! Olha como que transbordou a água. Espera aí. Ficou uma sujeirinha aqui, mas não é mercúrio. Não tem perigo de ficar mercúrio em volta. Então se vê que ele é lógico, a água cria uma, ela ultrapassa a borda do tubinho. Agora eu vou retornar esse aqui dentro. Tem água ainda, ó. Vou deixar uma pequena bolinha dentro desse vidro. Não, vou pôr tudo aqui que eu vou guardar. Opa, vou segurar essa aqui no meio, senão ele vai tombar. Nossa, vai encher muito. Não vai não, vai dar pra pôr tudo, ó.
Agora vai passar os 500 e... Tá vendo? Além dele ter ficado também mais limpo, que saiu um pouco da impureza, poeira, alguma sujeirinha, tá? Não fica resíduo de mercúrio. Agora, o que fazer para tirar essa água daqui, sem derramar? Mais uma técnica. Alguma coisa para absorver a água aqui. Papel higiênico. Pode encostar nele. Ó, já absorveu quase toda a água. Alguém já enxugou gelo? É, enxugar gelo é assim, ó. Deixa o papelzinho lá. Ele vai absorver totalmente a água. Dá até para dar uma enxugadinha nele, ó. Nossa, que peso! Agora tá mais pesado que antes. Só por causa daquela bolinha que eu coloquei a mais. Se dá pra ver aí. Olha lá. Tá sequinho. Agora, pessoal, uma outra manha para guardar isso aqui mais garantido. Vou pegar a tampinha. É deixar com a água. Deixa cheio de água aqui, tampa. Vai evitar ainda mais ele evaporar aqui. Só guardar, bem guardado, colocar dentro de um vidro, dentro de um frasco de plástico, embalar bem embaladinho e guardar ele fora. Pronto. Aí, ó, não fica. Tem umas bolinhas aqui, ó. Mas essas bolinhas aqui não é o mercúrio, é sujeira, resíduo que tinha de poeira. Tá aí. Dá pra gente aprender alguma coisa com isso, né?